Uma imagem causou polêmica nas redes sociais esta semana. Uma foto de crianças loiras, de olhos claros, que pedem esmola nas ruas. A mulher que se impressionou com a beleza das crianças e divulgou a foto, nem imaginava. Mas deu início a uma discussão sobre preconceito racial. Veja na grande reportagem. A polêmica dos meninos loiros. Uma beleza de parar o trânsito. Cabelos loiros. Olhos com cores que variam do azul piscina ao verde claro. O rosto destas crianças poderia estampar a capa de muita revista. Mas quando a fotografia é mais ampla, uma dura realidade se revela. Senhoras, comprar um paninho de prato, moço? Jaine, Brian e Jamile são crianças de rua. Aí passou o moço e falou assim, nossa, como ela parece com a Gisele Bündchen, deixa eu tirar uma foto dela. Tem vontade de voltar para a escola? Tem. As crianças que chamaram a atenção no Brasil inteiro ficam sempre nesta praça, na Zona Oeste de São Paulo. Eles vivem com os pais, mas não têm casa. Nem endereço fixo. Acampam onde podem. E comem quando alguém ajuda. Tem algumas pessoas que me ajudam, entendeu? Que chegam e me dão uma marmita, dão um guaraná. Brian tem 2 anos. Jaime, 7. Jamile, 11. Moço, compra um paninho de prato? Senhoras, ninguém quer comprar, neném, paninho de prato pra ajudar nós. Ninguém quer comprar? A mãe, Dalila, diz que muita gente para e pede para tirar foto. Aí o pessoal da rua passa e fala, nossa, mas que criança linda, por que você não leva com a agência? Manda pra televisão, desde quando eles vieram pequenininho? Elas estarem aqui na rua, isso me chamou muita atenção, assim, pela beleza delas, o olhar, a inocência de não estar aproveitando a infância delas do jeito que deveria ser, né? As crianças chamaram tanta atenção que um apelo para que virassem modelos ganhou a internet. Vindo hoje para o trabalho, vi essas crianças com a mãe pedindo ajuda. Eu achei eles tão lindos. Quem sabe essas fotos chegam em alguém influente ou que lida com esse lance de agência de modelos. Me ajuda aí. A autora do pedido é esta mulher. Eu fiquei encantada, eles são lindos, são crianças bacanas, apesar de toda essa situação difícil. Ana Paula é formada em administração, trabalha numa multinacional e tem 3 filhos. Foi neles que pensou ao encontrar as crianças na rua. Vai anoitecer, vai estar frio, os meus filhos vão estar tranquilos, vão estar protegidos e eles não. As fotos foram compartilhadas por mais de 16 mil pessoas na última semana. Elas precisam de uma chance, são lindas, comenta um internauta. Crianças lindas pedindo ajuda também, reforça este outro. Mas nem todo mundo concordou com a iniciativa de Ana Paula. Será que ela faria o mesmo por crianças negras que abarrotam os semáforos? Questiona o autor de um comentário. Tem tanta criança negra e linda aí e ninguém vê? Um terceiro comentário vai mais longe. Racismo nosso de cada dia.
Ana Paula ficou indignada com as reações. Então, respondendo a sua pergunta, pensando até onde vai a pobreza do ser humano. Desculpa, porque a pessoa que pensou, ai, mas ela é negra e tá ajudando o branco, é mais racista do que qualquer outro racista. Porque eu só poderia ter compartilhado se eles fossem negros? Desculpa, eu não tenho tempo pra isso. Quem repara na beleza dos filhos sempre percebe a mãe por perto. Os olhos de vocês são idênticos. São. De onde vem esse olho verde, azulado? De onde vem essa cor tão bonita? Da minha avó, mãe do meu pai, só que ela é falecida já. Para sustentar a família, Dalila vende panos de prato na rua. Deixa eu comprar um paninho de prato, moço. Comprar um paninho de prato, moço. Comprar um paninho de prato, moço. Um paninho de prato, senhora, me ajudar? Um paninho de prato? É. Bonitinho. Tem um da vaquinha também. Já vendeu algum hoje? Vendi só um. Um? Normalmente, a senhora vende quantos? Ah, depende do dia. Tem vezes que eu faço 30, 40, 50. Reais? É. Os filhos passam o dia todo aqui. Sem brinquedos, se divertem com o que encontram pela frente. Os meninos não estudam. Só Jamile chegou a ir para a escola. A Jamile estava estudando. Aí aconteceu uns problemas lá onde nós moramos. Aí nós precisamos de sair. Aí quando eu voltei lá de novo, não tinha vaga mais para ela, entendeu? Comida mesmo? Só quando alguém ajuda. Vocês almoçam todos os dias? Almoço. Eu vendo os paninhos de prata, quando eu vou embora eu compro, algumas pessoas dá, entendeu? Após o almoço, Dalila quer encontrar os outros filhos. Ela tem 7 ao todo. Descobrimos que a família vive mudando de endereço. Vocês são ciganos? São. E como que é essa vida? Vocês um dia estão num lugar, outro dia estão em outro? É, depende do lugar que tá bom pra gente, fica. Que não tiver, a gente sai. E é assim a vida toda? Assim é. Só que a gente cansa, né? Vai indo, a gente cansa. Eu já mesmo já tô cansada já. Eles estão num acampamento no meio do caos urbano da Marginal Tietê, a via mais movimentada de São Paulo. A família cozinha ali mesmo e só usa o banheiro quando um comerciante autoriza. A gente que mora assim, não tem lugar fixo, né? É difícil arrumar serviço. Até pra você usar um banheiro de um bar, eles não, sabe? Eles falam que tá quebrado, sem água, assim. Tem muita gente ignorante. A vida nas ruas não permite acumular muita coisa. Só que eles brincam muito, o chão é muito sujo. É o drama de muita gente no Brasil. Segundo o IBGE, o país tem 1 milhão e 800 mil moradores de rua. Para quem não tem casa, não importa a cor da pele ou o tipo de cabelo. A rotina é sempre dura. Se a realidade de quase 2 milhões de brasileiros é essa, por que foi o flagrante dos meninos loiros que chamou tanta atenção? Isso é revelador do Brasil. Não há nenhum problema em se solidarizar com a pobreza, com a necessidade, seja ela de quem for. Agora, nós precisamos questionar por que é que essa solidariedade ela é mais provocada em relação a um povo e não a outro. O retrato das crianças, que se espalhou pela internet, chegou à dona desta agência de modelos infantis. Dona Vera, esse daqui bonitinho é o Brian. É Brian, tá com o dedinho na boca. Esse daqui é o Bruno e essa daqui é a Jamile. É, Jamile? Quantos anos, Jamile? 11. Essa daqui, que tá ali de olho nas outras fotos, é a Jaine. Jaine, você é linda, parece a Xuxa pequena.
Xuxa é descendente de alemães. Quando menina e vivia no Rio Grande do Sul, tinha a mesma cor de cabelo de Jaime. Primeira coisa, a gente vai dar uma arrumadinha nos cabelos. Aqui a gente tem um salão de beleza. Aos poucos, as crianças se transformam. Agora é o momento das fotografias. Eu vou chamar todos eles aqui. Meninos, vamos lá? Vamos tirar foto? Olha só como eles ficaram mais bonitos ainda, não é, Jaime? A fotógrafa orienta as crianças sobre as poses certas a fazer. Na verdade, começaram um pouquinho retraídos e depois foram se soltando, já parecem profissionais. A Jamile, então, toda com caras e boca, foi muito legal. A Jaine, essa já se soltou mais. Fazendo caras e boca, nem precisei falar muito ou pedir muito, ela foi conduzindo todo o ensaio. Brian, de 2 anos, é quem mais se diverte. Ah, tirei o pau no gato, tô mais um gato. Há 30 anos no mercado, a dona da agência vê talento nos meninos, mas faz uma ressalva. Ser loiro não garante trabalho. Importante dizer que não é a agência que aprova, quem aprova é o cliente, porque para cada trabalho tem um brief, tem um histórico. Quero crianças orientais, quero crianças negras. A gente gosta de se ver na publicidade. E se a grande maioria do público não é o que está sendo representado na publicidade, tem alguma coisa muito errada na publicidade. Outro ponto importante, as crianças só vão poder trabalhar como modelos se estiverem na escola. A criança precisa, para trabalhar, para fazer comercial de televisão, ela tem que estar estudando, ela tem que ter um currículo escolar, ela tem que ter vacina, tem que ter um atestado de saúde. Na nossa primeira conversa, as crianças disseram que nunca tinham ido num parque de diversões. Sabe o que é um parque de diversão? Não. Sabe o que tem lá? Não? O quê? Pois bem, hoje nós trouxemos essas crianças junto com os pais para esse parque, para elas conhecerem pela primeira vez esse lugar. Uma roda gigante, não é? E tem um cavalinho rodando? Isso, tem um cavalinho rodando. São os primeiros passos dentro do parque e os primeiros sorrisos. A ansiedade é tanta que mal acabou o primeiro passeio e eles já correm para o segundo. No parque, tem a chance de brincar com outras crianças. É, sem dúvida, um dia bem diferente da rotina nas ruas. Jamile tem 11 anos, mas não pode ir em todos os brinquedos por causa da altura. Vem cá, deixa eu ver a sua altura. As regras estão escritas na placa, só que ela parece não entender. Conhece essa palavrinha aqui? Apesar de ter frequentado a escola por um tempo, Jamile não aprendeu a ler. Nem ela, nem Bruno, o irmão de 10 anos. Você sabe ler alguma palavra dessas? Um pouquinho, nem um pouquinho. Nenhuma? Nenhuma dessas aqui? E você, Jaine? Não. Também não? Vocês não sabem ler? Não. E você sabe ler um pouquinho? Mais ou menos. Depois da tarde no estúdio de fotos, a mãe diz ter aprendido a lição. Criança tem de estar na escola. Sobre a questão da escola, né, a gente ouviu lá na agência de modelos que eles precisam estar matriculados. Já tá. E agora, a senhora vai matriculá-los? Já tá matriculado, já. É mesmo? Já. Quantos foram matriculados? 3. A vinda ao parque também fez bem aos pais. O senhor teve isso na infância? Ah, nunca não. Nunca tive isso não. Nem a senhora? Nem não. Nunca senti um momento alegre, uma emoção grande igual eu senti agora, esse dia, que é hoje, né? Foi muito bom.
O que o senhor sentiu dentro do seu coração? Uma alegria, né? Ver meus filhos divertindo aí. Dos caminhões da marginal aos carrinhos de batida. Do cheiro de fumaça no trânsito ao gostinho de pipoca no parque. Um dia inesquecível. Um dia para ser criança. Loiras ou morenas. Olhos castanhos ou claros, não importa. Acima de qualquer beleza, são crianças. Qualquer que seja a cor, crianças.